E ainda está lá na lateral do aeroporto de Congonhas o avião que se acidentou. Vocês estão vendo imagens ao vivo do Globocop e derrapou na pista ontem à tarde. Como você pode ver aí nas nossas imagens ao vivo. Já são quase 19 horas desde o acidente, que foi por volta das 5h30 da tarde. E três pessoas estavam no jato. O piloto de 66 anos foi o que mais se machucou. Ele teve traumatismo craniano, lesão no tórax e na coluna lombar. E continua internado. As câmeras de segurança de uma loja gravaram o momento exato do acidente. O avião aparece na parte de cima do vídeo. O piloto tenta pousar, mas a aeronave cai no gramado dentro do aeroporto de Congonhas. Só não atinge a Avenida dos Bandeirantes porque para no alambrado que cerca Congonhas. Repare na força da batida. Sai muita fumaça. O jato executivo Cessna de prefixo PRMRG vinha de Florianópolis com piloto, copiloto e uma passageira. Três minutos depois da queda, o carro do corpo de bombeiros encosta perto do jatinho. A Avenida dos Bandeirantes teve que ser completa fechada no sentido da rodovia dos imigrantes. Seu germano trabalha bem em frente ao aeroporto. Ele levou um baita susto. Um impacto forte, uma explosão em seguida. E de imediato eu saí para ver o que estava acontecendo e viu a aeronave lá em chamas né? chamas, não, muita fumaça. Né? O piloto teve traumatismo craniano e ainda está internado. O copiloto e a passageira tiveram ferimentos leves. O Centro de Investigação e Prevenção de Acidentes começou ontem mesmo os trabalhos para saber o que aconteceu com o jato executivo. Nós ligamos para a empresa Tropic Air Taxi Aéreo, que é a dona da aeronave, mas não conseguimos localizar ninguém para falar do acidente. A Infraero informou que a empresa tem que retirar a aeronave de lá, mas não diz quando.